Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Vamos fazer a nossa oração do dia? Querido Deus, a aula já vai começar. Queremos que o Senhor venha conosco ficar. Abençoe meus coleguinhas, minha família e todas as pessoas do mundo. Amém! Agora, vamos para o nosso calendário? Vocês sabem que dia é hoje? Hoje é dia de estudar. Então, vamos lá? Hoje é quinta-feira, dia 19 do mês de agosto. E o ano é 2021. E a nossa data ficou assim: quinta-feira, dia 19 de agosto de 2021. Você sabe me dizer como está o tempo hoje? O tempo está ensolarado? Nublado? Ou chuvoso? Estou muito feliz por ter você aqui. Boa aula!